filho. E mãe? Você não lembra que a cachana foi não? Eu tô até lá. Vou com a fuma. Ah, eu estou a fumar com o fião, vou ver que a minha universidade. There was a big disturbance, mulher, um fuerte. Ah, eu não achei todo mundo na tela, eu quero para esquecer. Ah, ué. Filha, não, eu fui a 4,000 dias, mano, eu clipei lá com o escuro. É. Ah, mano, em ferro, não é esfera, não, para a fiesta, enganarica lá. Ah, o meu inimigo é mais com o físico. É, além da tinteira, ele manda que a tinteira, o cheiro. Spoiler, Alexandre, olha aqui. Ah, estamos comendo com mais da fumina. Oh, ali com o maculu, um coto na maia, mas vai com a bandeira de fumina com o mochi. Ah, ué. Batiba na culu, vem na. Na balada, vai de monganda. Oh, how is the old lady? Ah, mãe, deixa eu ver o que eu tenho que fazer. Eu vou ter só com o barico de balada. Vamos para o andina, foco, viu, pano, não lhe achou que tu de tela. É o andina impuxa. Umbanada, bote funha com esse empio e musculo antes. É, o meu mulher, o ali de laçana, cachinindo um boi na moeco. Eu vi filha, um boi a carina sanga, uma mano, ela só. Da saca, mano, chuva, bueno. Musculo antes, spoiler, mandino, vamos fechar, ui, no bom de mapa. Spoiler, what about this shit? Where did you get it from? Mãe, já poupou para ver povo. Fiz filhestica para o músculo antes, pano. Não é para o músculo antes? Fiz filhestica para o músculo antes. Tem o músculo antes, mãe.